E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, muito bem gente? Estamos de volta com mais um vídeo de Bleach Brave Souls. Hoje eu vou jogar o Steam Cop do... pela primeira vez aqui no canal, do jeito que eu sempre quis aqui. Muito bem, eu vou procurar por uma rumo agora, porque eu vi que eu tô tentando gravar isso direto aqui. É melhor eu procurar por uma rumo do que eu tentar fazer uma rumo aqui. Muito bem, quando eu tiver achado a rumo eu volto, tá beleza? Achamos, até que eu achei uma rumo bem rápido, não demorei muito tempo não. É só ele dar o ok ali, estamos pronto pra ir. Deixa eu ver como é que tá, se tá um pouco lento, é. Vai esquentar um pouquinho, daqui a pouco vai voltar a ficar normal aqui. Então eu vou começar indo devagar, pera aí, a gente tá por aqui. Deixa eu ver, tá, tem um aqui que eu posso derrotar, dois que eu posso derrotar, melhor dizendo, ótimo. Esse aqui é pra range, então eu vou deixar esse cara derrotar, tá? Seguindo aqui pro próximo. Próxima leva também aqui. Tá, esse time co-op, ele não é difícil não, é. A única coisa que você tem que se preocupar aqui é com... Será que eu caí de novo? Eu acho que eu caí de novo. Não. Foi quase, mas não caí não. Infelizmente, como esse modo aqui, muita coisa acontece, não dá pra eu ter uma estabilidade completa com um PC que eu tenho e essas coisas não. Pode acontecer que às vezes esses imprevistos aconteçam, eu realmente sinto muito por isso. O problema que você tem que enfrentar aqui é com um golpe carregado de chefe. A Rukia tem um golpe aqui, que é um chefe desse modo aqui, bem chatinho. É, você tem que ficar atento, e os golpes do Vastolod e do White Isco também são meio chatinhos. É, até que agora não tá indo tão ruim não, ó. Até que agora a jogabilidade tá um pouco maior. Também eu vou aproveitar aqui e falar do vídeo de ontem, daquela comemoração um pouco exacerbada da minha parte, é... Foi uma reação totalmente genuína minha, eu vi que teve gente que falou que aquilo ali parecia risada de bruxa, ou risada maléfica, tipo de coisa, é. Foi totalmente uma reação genuína da minha parte, eu realmente fiquei feliz de ter conseguido a Rukia depois de ter tentado pego ela umas 3 vezes e sempre ter batido na trave de uma certa forma. É, eu sou uma pessoa de temperamento... explosivo, é, realmente eu sou muito intenso em tudo que eu faço, aí quando eu conheço alguma coisa que eu quero, eu também reajo da mesma forma, com intensidade, foi também isso que aconteceu ontem, ou seja, eu não tentei fabricar nada lá pra ficar fazer vídeo mais legal, coisa do tipo, foi realmente uma reação genuína minha, eu sempre reajo daquela forma assim. Vocês tinham que ter visto como o Brasil ganhou ouro na Olimpíada do ano passado. Eu fiquei mais doido que eu fiquei nesse vídeo aí. Podem ter certeza disso. Aquilo ali, ó. É 100% eu aquilo ali. Vocês podem ter certeza. É só uma explicação que eu achei que cabia aqui. Eu não sei como é que... O que é que vocês acharam daquilo que aconteceu ontem. Então eu tô aqui explicando pra vocês que foi realmente uma reação 100% genuína mesmo. 100% genuína minha mesmo, e que eu fiquei feliz da vida de ter conseguido a Rukia. Até porque eu gosto dela no anime também. E agora que eles vão colocar os personagens do mangá da Saga da Guerra dos Mil Anos aqui no jogo, eu vou ter a chance de ter a Rukia de Bankai. Aí eu devo ficar praticamente da mesma forma que eu fiquei quando eu consegui essa Rukia da Saga dos Fullbringers. Devo ficar basicamente da mesma forma. Isso se colocar a Unohana de Bankai também, que eu basicamente vou ficar da mesma forma também. Eu também vou ter que fazer de tudo pra pegar ela também. É, vai ser tipo Operação Wista que... tudo que eu fiz para pegar o Wista que eu consegui aí o meu de Power, eu devo fazer para conseguir aquela o Saunohan de Bankai, se ela tiver no jogo também, se ela tiver entre esses 14 iniciais que vão ter aí de personagens que vão colocar pra gente da Saga dos Mil Anos.
Tá, tendo explicado isso, que eu achei que realmente cabia explicar aqui pra vocês, vamos continuar jogando essa raid aqui. Por enquanto tá tranquilinho, ó. Acho que dessa vez eu não vou cair não, ó. Esse Rose e o outro Love lá, eles não são lá muito pra essas coisas, muito pra se preocupar. Ah, já derrotaram até o Love, isso, o Love mesmo. Agora deixa os caras de rancho derrotar esses caras aí. Pra você jogar esse modo cooperativo, você tem que ter time formado, porque aqui tem inimigos que eles... Ó, esse azulzinho aí, eles guardam contra-ataque de range. Você precisa de cara melee pra derrotar eles. E esses de vermelho guardam contra-ataque de melee. Você precisa de caras range pra derrotar eles. Ou seja, pra jogar esse modo, você tem que ter dois personagens no time que tem um ataque range e dois que tem um ataque melee. Você não tem que ser totalmente um time melee e um time totalmente range. E é claro, o healer aqui dá uma ajudinha pra você não perder orbes, que ajuda você a ficar curando esse tipo de coisa. Um healer, dois ranger e dois melee é o time ideal pra você estar indo aqui nesse modo aqui. Eu vou esperar minhas habilidades carregar, porque eu acho que a Hulk apareceu agora e eu não vou brincar aqui em serviço. Posso matar esse cara aqui sozinho, tá vindo o outro lá nas minhas costas, eu dou esse grau de controle aqui. Tá legal, já apareceu a Hulk, apareceu agora, ó. Tem que me mandar daqui. Ah, agora tá fluindo bem, ó. Tá fluindo bem o negócio aqui, ó. Ótimo que já tá fluindo bem enquanto eu estou gravando. Ótimo, muito bem mesmo, ó. Tá indo muito, muito bem, ó. Aproveitar que a Hulk é parada, ué. Acabar com essa praga. Ótimo, derrotamos aqui. Agora chegamos na parte final. E aqui, o chefe é o Vastolod e chegou com o White. Vai ter uma horda de inimigos até a gente chegar nele. Opa, errei aqui o botão pra apertar. Deixa esses caras melee comigo. E com o outro... com o Vastolord. Pode deixar esses caras melee com a gente. Eles cuidando dos de range. Acho que não apareceu nenhum de range aqui ainda não. E... eu senti que ia levar um golpe. Senti. Sem problema. Meus amigos aqui são... Esses caras aqui são bons. Eles... são bem profícios pelo que eu tô vendo aí. No golpe que eu tomei daquele Shinigami, o Vastolod Ishigo ali me protegeu. Aí me impediu que eu tomasse mais golpe e morresse em consequência. O pessoal aqui, eles sabem o que estão fazendo. Até porque é tudo Third City above. Aí são caras que já sabem jogar o jogo. Aí, ó, fica tranquilinho de jogar numa boa. Derrotar esse carinha aqui, porque o... ah, isso. Ainda tem, ó, Hiyori e Shinji ainda de subchefe aqui ainda. Esses carinhas aqui são facinhos de derrotar. O problema mesmo vai ser quando aparecer o chefe mesmo. Pegar o Shinji aqui que já tá morrendo, vai ficar mais fácil. Juntar logo nesse aqui, pronto. Agora a gente pode juntar tudo na Hiyori. Cadê ela? Tá aqui não, tá por aqui, aqui, achei. Essa garrinha agarrada aqui, ótimo. Atrai ela pra fora da Poison aí. Agora eu vou me mandar, porque ó, já começa carregando o golpe. Ótimo, já mandou o golpe dele, agora eu mando o meu especial aqui. Ótimo! Agora eu mando o meu aqui. Acho que pegaram pelo menos um deles e eles conseguiram derrotar. A Ryuka foi pro chão, mas acho que a gente consegue fazer isso aqui sem ela. Opa, essa foi quase que eu levei o golpe.
Ótimo. Pessoalzinho bom aqui, hein? A gente conseguiu jogar numa boa. Nice, guys. Nice. Nice, ó. Nice. E no worries. Foi uma bela partida, pessoal. Foi uma bela partida. Gostei muito aí. Pronto. Questão resolvida. Facinho. Como é que eu ganhei aqui? Ganhei um Rogue-Oh com um Power Rat de estrelas e um Book. Nada mal. Nada mal mesmo. Tudo bem, galera? Este é o vídeo de hoje. Vejo vocês em breve.